Eu vou fazer um esquema daqui pra frente. Vou ver aqui. Vou ter uma aqui. Quando não vai ter coadjuvante. Essa maresia toda que tá. E ele mete ali, ó. Avião. Avião. Ali, ó. Onde ele passa é só mar. Estava trabalhando a pé, na parte de estar perto de chegar, trabalhando até 5 horas já, deve caminho para chegar. E o que esse cara vai fazer na cozinha?